위해서라면 난 슬퍼도 기쁜 척할 수가 있었어. Vai lá, Isa. Maria. Tá. Não sabe o que é, não? Tira a água da mulher. Peraí. Vem ver agora, abre aí. O que é isso? É tudo pra fazer slime. E é? Obrigada. Sua mãe também deu a você, tá bom? É um presente de papai e mamãe. Obrigada, mãe. Não tem nada, meu amor. Tu gostou? Jogar no meu canal. Vai fazer? Vai jogar no canal? Que linda! Gente, eu tô muito feliz! Meu pai e minha mãe que deu. Eu agradeço muito, te amo! Olha o meu copo do unicórnio! Também tem neve pra deixar fluff. Tem espuma de barbear, tem bórax. É bórax? É bórax. E tem cola azul, tem cola rosa, tem... Ah, tem cola transparente, tem cola branca, tem bolinha de isopor, tem bolinha de isopor rosa, tem um monte de coisa. Jogando aqui, você já viu, né? Rosa, bolinha de isopor. Galerinha, até a próxima parte. Eu tô muito feliz. Eu vou fazer meu primeiro slime. Primeiro vai ser a cola. Tu vai fazer com a cola branca ou transparente? Cola branca. Ah, abre aqui, produção. Meu Deus, tá muito dura. Gente, já abriu a cola. Coloca aqui, Bota aqui. produção. Coloca aqui, produção. Já tá bom, produção. Agora eu vou mexer. Vou colocar a espuma de barbear. Né, produção? É. Balança aí. Tem que balançar. Quer espremer? Quero. Já tá bom, né, produção? Já tá pronto, produção? Mexe. Mexe. Colocou muita espuma. Acho que não vai dar certo. Coloca não. Gente, eu já mexi, agora vou colocar o bórax. 3 tampinhas de bórax. Abre aí, produção. Acho que não vai dar certo. Ai, produção. 1, 2. Não vou colocar outra porque já caiu ali. Aí vai mexendo. Eu tô pegando ponto, ó, produção. E eu acho que não vai dar certo, não. Tá ficando boa. Vai, mexe. Com a mão? Não, ainda não. Ai. Não tô legal. Já. Gente, eu vou mexer agora com a mão. Segura aí, produção. O primeiro aqui é muito legal. Ai, pode tirar do pote? Pode, tá com chão. Ai, gente. Que bom. Acho
que nem vai dar certo. Mas Santa legal. Já. Gente, eu vou adicionar agora a bolinha. Produção, abre aí. Vai querer qual? A laranja. Não é colocar branca, senão não vai aparecer. Não é, produção? Uhum. Deixa aí no chão. Tá. Ui! Já tá pronta, produção! É muito legal! Vai contar minha mão. Quer glitter, Isis? Quero. Pobre. Esse daqui colorido. Deixa eu abrir aqui com cuidado. Pra não derramar. E a produção. Você não quer estar tão recheada que te chama de produção. Uau! Como existe? Uau! Mostra aqui, mãe. Olha esse glitter. Vou mexer, ó. Um glitter. Ai. Tá muito bom. A estrelinha. Eu não sei se aí... Quer a estrelinha? Que pena, gente. Não deu pra colocar o corante. Que pena. Uau! Então, no próximo vídeo a gente faz de corante, tá bom? Gente... Gente, finalmente eu terminei. Sigam lá no meu Instagram @isislaila. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.